Tome isso antes de dormir todos os dias até o Natal e veja sua barriga secar. Emagreça e comece o verão magrinho. Verão chegando, Natal chegando, todo mundo quer entrar naquele biquíni, quer entrar naquela roupa, né? Todo mundo correndo atrás, né? Ó, uma dica aí pra jantar, pessoal. Vou colocar aqui meio copo de leite vegetal ou pode ser água de coco, pode escolher um dos três, certo? Uma colher de sopa de linhaça dourada, uma colher de sopa de farinha de chia. Vou pegar aqui uma maçã também, pessoal, para facilitar a vida. O liquidificador, eu corto ela aqui em quatro pedaços, ó. Desse jeito, sem cortar o dedo, tá? Cuidado. Esse talinho aqui, ó, porque né, não precisa ir com talo nem com... caroço, né? Caroço. E agora a gente vai cortando aqui, ó. Tem alguns liquidificadores que é mais fraquinho, então a gente ajuda o pessoal também. Assim fica mais fácil. Colocamos aqui, pessoal, agora nós vamos fazer o seguinte. Eu vou pegar aqui duas bananas e nós vamos colocar. Essa banana é a banana prata, pode ser a banana nanica, pode ser a banana da terra. Eu gosto da banana prata porque ela tem menos calorias que as outras, certo? Então vou botar duas aqui. Agora é só tampar e liquidificar por um minuto. Tudo pronto, pessoal. Olha a consistência disso. É praticamente um jantar. Claro, você vai conversar com seu nutricionista e ver se ele pode recomendar isso para você. Tô falando baseando ao que o meu nutricionista recomendou a mim. Isso não é nenhuma prescrição médica para você. Então, é isso que eu fiz para emagrecer quando eu tava querendo perder uns quilinhos a mais. E é isso que você pode tentar fazer aí, se seu nutricionista deixar, certo? Eu sou suspeito para falar porque eu tomei isso por muito tempo. Não precisa adoçar, não precisa de adoçante, não precisa de mel, não precisa de nada, porque a banana já é docinha, a maçã já é docinha. E se você quiser deixar isso aqui mais perfeito ainda, se você tiver condições, compra um whey protein na loja de suplementos alimentares e coloca aqui dentro um scoopzinho, porque é proteína, e vai juntar aqui com essas coisas aqui, com os outros benefícios da fruta, e vai te ajudar muito, pessoal, vai te dar saciez para você sentir menos fome por mais tempo. E além disso tudo, te dá vontade de doce, porque ele já é docinho, então se dá vontade de doce, você faz isso, esquece. Muito bom de verdade, pessoal. É isso aí, pessoal, do fundo do meu coração, espero que vocês tenham gostado da receita de hoje. Um beijo, até a próxima e tchau, hein? Valeu, fui!